Esse é o exame de uma mulher de meia idade, em torno da quinta década, em que ela apresentava esse fígado com esse padrão de contorno irregular, uma característica, aqui eu estou no lobo esquerdo, tá? No sentido longitudinal, medindo o lobo esquerdo. E esse lobo, perdão, essa medida, ela habitualmente ela vai até 10 centímetros, né? 100 milímetros. Aqui, se a gente contar, aqui está com 11, ou seja, ligeiramente maior do que o habitual. E voltando aqui, aproveitando que a imagem está frisada, a gente observa sim um contorno ligeiramente irregular. A gente vai ver melhor isso, tá, no longo do exame, mas mais para chamar atenção com relação ao tamanho desse lobo esquerdo num fígado com padrão de alterações crônicas, né? Um contorno irregular, esse bordo inferior tendendo a ser mais arredondado, mais abaulado, né? Perdendo aquele padrão de ponta, né? Aquele padrão agudo do bordo inferior do fígado. E a textura ao longo do exame, vou colocar aqui de novo, ao longo do exame vocês vão perceber que ele tem um padrão heterogêneo, né? Ele não tem aquele padrão liso, né? Do parênquima hepático normal. E aí, continuando, observem aí esse padrão heterogêneo. Esse padrão, eu gosto de me referir a ele, vou frisar aqui de novo, quero chamar a atenção de uma outra coisa que a gente vai ver depois. Mas esse padrão, eu gosto de me referir a ele como um padrão granulado, porque é exatamente isso que me parece, né? Ele é granulado. Fica difícil você dizer que ele tenha, por exemplo, estrias, ou que ele tenha áreas ecogênicas, ou áreas hipoecogênicas, ou nódulos. Não é isso, né? Então, um termo que eu encontrei que me facilita muito a descrição desse tipo de alteração crônica em fígado é esse. É uma textura granulada. Eu gosto muito de usar esse termo e me resolve essa descrição. Aqui a gente vê a aorta longitudinal, a artéria mesentérica superior e o tronco celíaco aqui. Então, no início da abordagem, tá? Esse exame eu não consegui gravar com toda aquela qualidade de mostrar o abdômen, porque esse exame me pegou de surpresa, mas eu achei muito interessante trazer ele aqui para a gente avaliar. Olha só, aqui que eu queria falar com vocês é com relação a duas estruturas venosas. Eu vou voltar a imagem um pouquinho, tá? Há duas estruturas venosas que compõem a veia porta, né? Que são a veia mesentérica superior e a veia esplênica. Então aqui a gente vê a veia esplênica com um calibre muito dentro da normalidade, tá? O pâncreas também muito muito bem visto, né? E de padrão normal, ok? E a veia esplênica muito bem desenhada aqui, aquela veia que delimita o pâncreas inferiormente, né? Aqui a aorta no eixo transversal, aqui a artéria mesentérica superior no eixo transversal, a veia cava inferior no eixo transversal também, e aqui o início da veia porta. E aí, quando a gente volta para aquele ponto onde a gente parou, perceba que a veia esplênica é muito bem desenhada, né? Quando a gente volta, eu vou deixar rolar o exame aqui um pouquinho, peraí. Ok, vamos lá. Aqui eu estou vendo a veia porta e eu faço um corte longitudinal na veia mesentérica superior. E a veia mesentérica superior, ela está dilatada, ela está chegando aqui em torno de 10 milímetros, tá?
Então, aqui a aorta, a veia mesentérica superior e aqui o início da veia porta. Então, é muito interessante isso, né? Que a gente tem das duas veias que compõem, olha aqui, ó, olha a veia esplênica. Eu vou medir agora aqui a veia esplênica. Olha só, ela mantém o seu calibre habitual, até 9, né? Se eu não me engano, ali tinha até 8 milímetros, inclusive. Aqui eu meço a veia porta, mas a veia porta aqui ela tem até um calibre, nessa medição que eu fiz, um calibre dentro da normalidade, que vai até 12. Mas no decorrer do exame eu faço outras medidas que me chamaram a atenção. Aqui aparece um pequeno cisto aqui, perceba que ele está muito próximo da vesícula, o que me orienta no segmento para o segmento 5. A gente vai ver ele melhor. Então olha aqui, ó, aqui sim eu medi a veia porta e ela chegou aqui a 14 milímetros. Então sim, a veia porta está distendida, a veia mesentérica superior está distendida, mas a veia esplênica dentro da normalidade, tá? Então vamos continuar aqui, veia porta, outra imagem da veia porta, ela está muito, muito bem evidente, né? Uma veia porta mais saliente aí. Então aqui, lobo direito hepático, e aí a gente vai entrar naquela questão que eu chamei a atenção do lobo esquerdo com uma dimensão maior do que o habitual, né? Mais o lobo direito reduzido. Esse é um aspecto, o lobo direito aqui vai até 11 e ainda com aquele padrão de contorno abaulado, né, arredondado. Ou seja, são alterações crônicas, mas esse aspecto de lobo direito reduzido e lobo esquerdo um pouquinho aumentado, isso não é incomum de aparecer em doenças crônicas hepáticas. Às vezes a gente tem essa. Parece que não bate, né? Mas isso é bastante comum de aparecer. Então, continuando aqui, essa imagem é da vesícula. A vesícula dela é esquisita, um padrão meio esquisito, meio. Ó, tá vendo? Não tem aquela coisa lisinha, né? Talvez decorrente do parênquima hepático ao redor, né? Que deixa ela meio esquisita. Mas sem problemas, tá? Vesícula biliar, sem alterações. Então, olha, olha o contorno do fígado, né? Bastante evidente aquela irregularidade. É um contorno, esse termo também eu gosto de usar, que é um contorno serrilhado. Então, olha, nós temos um fígado de tamanho reduzido, apesar daquela compensação do lobo esquerdo, mas nós podemos dizer que é um fígado reduzido, né, no volume em geral, de contorno serrilhado, bordos arredondados ou rombos, eu de vez em quando uso esse termo, e textura granulada, tá? A ecogenicidade nem me parece muito alterada, né? A ecogenicidade até que ela se mantém dentro de um padrão. Então, não falo nada a respeito da ecogenicidade, só em falar em relação à textura granulada, ao tamanho, né, das dimensões, o contorno, os bordos, já dá bem indício de uma doença hepática crônica. Então, seguindo o exame, a gente passou ali pelo sistema porta-veia, porta direita e esquerda, né, bem na bifurcação. Aqui, ó, voltando aqui na veia porta, voltando para perceber aquele contorno irregular do fígado. E aí apareceu essa imagenzinha aqui, meio marota, pode ser um nódulozinho significativo, pode ser uma variação, eu considerei como um nódulo, tá? Preferi pecar pelo excesso, chamar atenção para esse nódulo. Um nódulo ecogênico, homogêneo, regular, bem delimitado, enfim.
tem um aspecto de hemangioma e eu resolvi chamar atenção para ele. Só para deixar descrito ali, a gente acompanhar. E o cistozinho ali, que pela proximidade da vesícula, eu considerei como localizado no segmento 5. Aqui, ó, aquela bifurcação que eu tinha falado. Vamos ver se eu consigo botar a imagem bem em cima. Estou voltando um pouquinho, ó. Às vezes é difícil colocar bem certinho, mas enfim, é uma imagem bem. Aqui, ó. Pronto, aqui é a bifurcação. A veia porta esquerda, aquela porção umbilical da veia porta esquerda, e aqui a veia porta direita. Vamos seguir. As veias hepáticas, sem nenhuma particularidade, a vesícula, como eu falei, tamanho normal, parede normal, conteúdo normal, então tá tudo aí dentro do habitual, né? Então aqui eu vou só medir o pequeno cisto e o nódulo novamente, só para registrar. Muito bem. Seguindo. Volto a analisar ali a vesícula agora. Olha, veio a porta. Olha aqui o colédoco, ó, passando cá em cima. Tá? Colédoco normal. Meço novamente a veia porta. Repete aquele diâmetro ali de 14 milímetros. Tá? Então, sim, nós temos aqui, ó, colédoco aqui chegando bem pertinho da cabeça do pâncreas. Vesícula biliar, olha como é que ela é meio esquisitona, né? Mas sem particularidade, vamos em frente. Então, a única alteração do parênquima hepático, fora o aspecto granulado, né, aquele aspecto crônico, foi aquele nódulo que foi mais significativo. É importante, é muito importante, antes, agora a gente vai começar a ver o rim aqui, mas eu queria dizer isso, é muito importante nesses fígados crônicos a gente procurar por lesões focais, procurar por nódulos, porque a gente pode dar a oportunidade de repente encontrar uma lesão neoplásica no início, né? Por isso que eu dei importância àquele nódulozinho lá, embora ele seja meio maroto, meio sem aparentemente risco, mas é importante a gente colocar essas lesões nesses fígados crônicos, ok? Nossa função é descrever e chamar a atenção para o colega. Então agora a gente vai na batalha do rim direito. Perceba que como eu cato janela, né? Ó, peguei no transversal, analisei um pouquinho ali um polo, e aí ó, sacudido é espalhando gel, né? Para poder pegar melhor. Então olha só a batalha, né? De qualquer forma, eu estou investigando o rim. Ele não aparece nítido ele inteiro, mas eu estou investigando. Até que eu ache uma janela que eu consiga demonstrar ele para uma boa foto, né? Porque veja que eu consigo pegar quase que perfeitamente o polo superior, o polo inferior está bem delimitado, mas a gente não pode desistir, então a gente tem que insistir nas janelas e continuar investigando, procurando qualquer alteração do parênquima ou litias, enfim. Não deixar isso, as dificuldades do exame impedirem a gente de investigar o órgão, tá? Olha só, ainda investigando o rim direito, até que eu me dou por satisfeito. Esse espaço de tempo aqui que está preto é justamente a hora que eu estou pedindo para o paciente virar ao contrário, para eu poder. Ele estava em decúbito lateral esquerdo e agora em decúbito lateral direito, para eu poder investigar o hipocôndrio esquerdo. E perceba que essa foi a maior medida do baço que eu peguei. A gente vai ver outras medidas aqui, inclusive a medida transversal também. Mas olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, quase chegando a 12, ou seja, dentro do padrão normal do baço, tá? E a textura do baço é homogênea, ecogenicidade preservada. É um baço que
Tem um jeitão assim de estar aumentado. Aqui deu a mesma coisa, tá? Perto dos 12 ali. Tem um jeitão de estar aumentado, mas as medidas dele dentro de um padrão habitual, tá? O índice, ó, tá vendo? Eu vou medir aqui no transversal. Ele vai ficar aqui, ó, 2, 3, 4, 40 e pouco milímetros. Então, nada muito significativo. Mas, se você quiser dizer que ele está ligeiramente aumentado, sim, tá tudo bem. Embora a veia esplênica esteja dentro do normal. Mas ele tem um emaranhado aqui, tá vendo? Um enovelado venoso, vascular aqui, mais saliente. Então, é interessante a gente considerar isso baseado até nas alterações hepáticas, né? Esse é o rim esquerdo, analisando o rim esquerdo está mais próximo da pele, mais fácil de pegar, então não ofereceu grandes problemas. Ó, corte transversal, analisando bem no transversal. E olha só, aquelas questões vasculares ali no hilo esplênico, né? Isso aí, rim esquerdo e baço. Sem muito auê por aí, aqui o lobo esquerdo novamente. Ó, perceba que eu estou investigando de novo pâncreas, as estruturas vasculares. Eu saí do baço depois de ver aquela coisa, eu quis voltar na veia esplênica para me certificar novamente. Aqui é veia mesentérica superior, tá? Me certificar novamente do seu calibre, né? Às vezes a gente se depara com umas coisas que a gente gostaria que fosse de tal forma e não aparecem dessa forma como a gente gostaria, né? Não interessa, tem que mostrar a realidade, né? E essa imagem daí, ó, essa imagem do rim, né? Tá claro, vocês estão vendo. Mas olha só, só por aqui a gente percebe que eu já tenho uma incidência diferente para pegar o rim dessa forma, né? Então isso daqui é musculatura dorsal ou lombar, né? Então essa investigação é uma investigação por via lombar, pelas costas do paciente, né? Transversal, avaliando bem ali. Se eu não me engano, exatamente, perdão, perdão. Essa é uma avaliação do rim direito por via lombar. Porque a gente viu que o rim esquerdo ele tem um padrão bem diferente, né? Deixa eu voltar aqui o rim esquerdo, ó. Ó, esse é o padrão do rim esquerdo. O rim esquerdo dela é mais alongado, né? Bem mais comprido. O rim direito é que tinha aquele padrão mais bojudinho. Então é exatamente isso. Eu fui lá, lembra que eu estava com uma dificuldade de pegar o rim direito? Eu aproveitei que ela estava em decúbito lateral direito, ou seja, com o lado esquerdo para cima, avaliei o rim e baço e aproveitei para ir lá do outro lado, meio que abraçando o paciente, né, para chegar por via lombar para investigar o rim direito. Eu costumo fazer isso também, aproveitando essa posição. Quando está virado para cá, eu acho mais cômodo, tá? Do que entrar por via lombar quando o paciente está virado para o lado esquerdo. Imagina aí a situação que vocês vão entender o que eu quero dizer. Minha mão fica mais confortável, então eu acabo conseguindo pegar uma imagem melhor, meio que entrando por via lombar lá do lado, lá, mesmo paciente em decúbito lateral direito. Aqui a pontinha do rim esquerdo, aquelas estruturas distendidas, né, vasculares distendidas perto do hilo. Novamente fica uma pausa, que agora o paciente está voltando de decúbito dorsal para investigar a pelve. E está aí a bexiga. Analisa bem a bexiga, analisa os ósseos, ó, passou um ósseo ali. O esquerdo está bem visível aqui, o direito está aqui perto. Faz essa imagem aí para
para avaliar a bexiga. Não examinei com cuidado o útero. Aqui é fossa ilíaca direita, fossa ilíaca esquerda. Então, está bem investigado aquilo ali. Voltei mais para compor aí essa última imagem da foto, né? Ó, novamente o pâncreas, a aorta, artéria renal direita, que vai passar aqui por baixo da veia cava inferior, artéria renal esquerda saindo aqui, artéria mesentérica superior, veia esplênica, veia porta, pâncreas aqui em cima, um pedacinho do lobo esquerdo hepático e aqui do lado de cá a bexiga. Então essa imagem é mais para compor aí, para poder fotografar a bexiga. E assim finalizo o exame. Achei um exame muito, muito rico de informações para que a gente possa mostrar aqui e trazer mais um caso para ser estudado.